Oi, gente, beleza? Aqui quem fala é o Arthur e estamos de volta em um vídeo aqui. Mano, desculpa ter demorado tanto, beleza? A gravar um vídeo, mas hoje eu tive ideias, tá ligado? E, mano, tá ligado, né, velho? Agora, hoje o desafio vai ser que eu não vou poder falar nada no chat. Tá ligado? Mano, vai ser que praticamente muito doido. Porque, mano, eu não vou falar nada, tá ligado? Eu não posso falar nada. Os caras podem desconfiar. Talvez sim, talvez não. Não sabemos. O amarelo é até meio suspeito ali. Gente, se eu tiver com a língua bolada aí. É que tem parece que tem um caroço na minha língua. Pera aí, pam, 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 pam. Pam. Ok. Já fiz aqui. Se já não viu. Que susto, achei que eu tinha morrido. Bom. Ah, é verdade, não posso falar nada. Eita. Isso já vai trazer suspeita pra mim, tá ligado? Bom, mas fazer o quê? O problema é que eu tenho lixo, só que eu não posso falar. Gente, voltando. Tem meio que... Meio que tem tipo um carocinho na minha língua. Eu tô muito incomodado, tô cutucando esse trem aqui. Passando o dente. Às vezes pode ser na hora que eu tô falando do nada embola a língua, beleza? Mano, eu não tô falando nada. Corpo, você reportou. Tava no corredor do lado do O2. Do lado do O2. O de cima ou de baixo? O cara não fala, Zé. E ninguém vota em ninguém. Isso já vai me trazer muita suspeita, velho. Eu sou o único que não falo nada. O cara já até saiu correndo ali. Eu acho que eles vão me acusar. Nossa, eu tenho download, sério mesmo. Vou fazer logo esse trem aqui. Que é melhor, né, velho? Gente, eu tô tentando falar um pouco alto aqui pra vocês me escutarem, ok? Mas qualquer coisa eu aumento na edição. Bom, eu espero não precisar fazer edição, mas eu faço, se eu preciso. Que susto, mano, eu ver esse branco passando aqui, velho. Nossa, mano. Onde que é? É lá no reator? Coisa boa. Agora nós temos que ir pro reator. Eu faço de cima ou eu faço de baixo? Pronto. Eu só até agora que eu não falei nada, assim. Isso tá me trazendo uma agonia, mas uma agonia imensa, tá ligado? Que, mano, eu sou o único que não tô falando nada. Esperar carregar aqui. Fecharam as portas, isso é uma coisa muito ruim. Que eu posto. Vou até passar o cartão aqui. Aí. Beleza. Não, amarelo. Era o amarelo, Zé. Que isso. Já vamos terminar as tasks. Antes que o cara me reporta aí. Aí, boa. Reportou. Mano, morri. Morri, mas pelo menos já terminei minhas tasks. Mano, seria muito bom, sabe o quê? Porque, mano, o fantasma, tipo assim, os caras que morreu, né, o impostor matou, por que nós tem que ficar nessa tela? Porque nós não conseguimos votar, nós não conseguimos falar, nós não conseguimos fazer nada, nós tem que ficar preso nessa tela. Porque, tipo assim, por exemplo, o preto, ciano, vermelho e o laranja, poderia ter task, tá ligado, pra fazer. Em vez disso, não, tem que esperar, tá ligado? Porque assim, seria mais pra quem tá vivo, tá ligado? Porque não tem muito sentido você tá morto e sei lá, pegando um tablet e olhando o que tá acontecendo na discussão. No caso, tá ali na discussão, na verdade. Não tem sentido, era mais fácil não aparecer essa tela e ficar saindo andando, tá ligado? Mas não vou criticar porque talvez pode ser que não colocaram isso porque talvez de bugs, né? Vai lá, um impostor, não fica com essa tela aqui. Vai lá e mata todo mundo. Enquanto os caras tá tudo na discussão, né? Eu entendo, mas
Se ideia aí pra colocar desenvolvedores, coloquem. Que eu acho uma boa. Que, mano do céu. Que às vezes os caras colocam, tipo, 1 milhão de anos pra... Tá ligado? Coloca muito tempo. E o panda... Nossa, o roxo não impostou. Gente, é um amarelo. Já não tô nada. Eu vou seguir esse amarelo aqui, ó. Ih, vai matar o branco. E matou. E vai pegar. Vai pegar. Eita. Eita. Vai matar. E matou o assassino. E deu fora, meu parceiro. Saiu por onde? Saiu na Bad B. Eita lasqueira. No brapelão. Deixa eu ver aqui. Tem 2 na cafeteria e 1 na elétrica. Eita, pega, peraí. Cadê? O cara matou? Ih, marrom. Perdemos. Eita. Bora, mais uma partidinha. Ai, você tá doido. Aquela outra foi difícil, hein, velho. Nossa. Vou colocar aqui uma roupinha bem bonitinha, tá ligado? Nossa. Eu tenho nem de colocar uma coisinha bonita, tá ligado? Coloquei assim mesmo. Ok. Tem uns tasks a fazer. É uma task que eu odeio muito. É essa, mano. Que você não consegue ver nada, velho. O oceano passou. Mexeram nas iluminações. Já vou dar um fora da tubulação ali. Que eu não sou obrigado. Vou ficar aqui na frente das câmeras, ó. Se alguém matar, eu tô na frente das câmeras. Aí, obrigado. Engraçado que é isso, né? Eu tô fazendo. Enquanto os caras tá fazendo a fiação, eu tô na frente das câmeras. Porque se eu morrer, em frente às câmeras. Encontrar o vermelho, eu não posso falar nada. Mas eu posso ver o que os caras tá falando. Bora ver aqui. Mano, tem muita gente caindo, Zé. Isso é muito ruim, velho. Garena FF. Não, agora que eu tô vendo o nome do maluco. Lembrando, gente, eu mudei de sala, beleza? Porque talvez outras pessoas, né, já estavam... Eu não sei o porquê ninguém tá falando no chat. O Ciano, agora que os caras começaram a responder, eu já tava achando que eu tava morto, tá ligado? Ninguém respondeu, só o Ciano que fez 12 interrogação, tá ligado? Os caras perguntando quem. Ó, eu sou inocente. Eu desconfio. Eu não tô desconfiando de ninguém até agora. Mas... eu sei lá, eu acho que é o... Eu acho que é o Ciano, talvez. Não sei, não vou falar nada. Suspeito do laranja. Eu sou que cor mesmo? Eu sou azul. E os caras... mantendo tudo voltou no laranja. Será que ele é impostor ou não? Não era o impostor. Pelo menos uma coisa boa, né? Que os caras não vão poder me expulsar, tá ligado? Aceito, muito obrigado. Eu acho que eu tenho um na Made Bay. Só que eu acho que não é o Scam. O preto saiu correndo. Ah, não, é o Scam. Ah, mas não tem como eu fazer, velho. Que não vai ter ninguém. Verde, verde claro. Nossa, eu não posso falar. Eu não posso falar, mano. É o verde claro, velho. Mano, é o verde claro. Não posso falar nada. Mano, não posso falar nada. É o verde claro. Tava fazendo task. O cara do nada fala isso. Tô fazendo teste. Mano, é o verde claro. Verde. Isso preto. Isso preto. Vota, vota, vota. Mano, é o verde, mano. Mano. Bom, agora eu já não sei se é o verde, mano. Pode ser o preto também, que eu vi o preto sair correndo.
Meu Deus. Não era o impostor. Mano, agora eu não posso apertar o botão. Corre do preto. Sai. Ah, meu Deus, eu não posso. Ah, merda. Eu acho que não é o preto, eu acho que é o ciano, hein? Ai, meu Deus. Ó, depois vocês não vêm falar que é cianofobia, beleza, os cianos, beleza? Depois vocês não vêm falar que é cianofobia aí, ó. Que os caras ficam te expulsando. Aí, ó, tu é impostor, ó. Tu é impostor. Bom, gente, eu vou ficando aqui pro vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi muito engraçado, que, cara, mano, foi sensacional. E ninguém desconfiou de mim. Eu não tava falando nada no chat. Muita gente também não tava falando. Mano, mas ninguém me expulsou. Não sei o que aconteceu, mas é isso.